desespero. E dia a dia ele foi se enlouquecendo até que, alucinado, cometeu o desatino. Olha uma coisa, vejam só. O cheiroso mata, baguncei a família dos outros e esse advogado ainda fala que o homem é um santo. Mas que diabo, que lugar que nós temos? Silêncio! Aí, ainda manda calar a boca. O réu só pode ser condenado quando se tem certeza da acusação. E quem aqui pode ter certeza que ele não queria o casamento porque o rapaz é um negro? Daqui a pouco vocês vão dizer que ele é santo e não querer botar ele no altar. Acende uma vela, enfia no nariz dele também.